em 0x0, agora 23 minutos de bola rolando, jogo que acontece na casa do Dorense, no Ariston Azevedo. Futebol Globo CBN. Roosevelt Santana. Tiro do Boca aos 24 minutos, bola lançada dentro. Vai chegar, Sobelio, afasta o perigo, mete pra frente. A bola vai chegar aqui na direção do zagueiro Igor. Rafinha, lançamento na direção do jogador da equipe do Lagarto, Lila. Vem Lila, bola pra área, tentava no Neto. Vai sobrar ali no peito do Raul. Ajeitou pra dominou, pra dominar, girou pra lá e pra cá, entregou pra Cascata. Olha a bola, vai tentar o chute. Resvalou ali na zaga da defensiva, na defensiva da equipe do Boca. Acabou errando o passe, deu sorte. A bola volta para a equipe do Boca Júnior. Igor levanta a cabeça, vai tentar o passe em profundidade, buscando o Mano. Boa bola, perigosa, dominou no peito, Mano. A bola. E acionou o garotão da camisa 6, o Magalhães escolheu o cruzamento, quem sabe agora afastou o perigo, a defensiva do Boca, não quis. Marcos Pimentinha capricha, meu garoto, autorizou a arbitragem, vem bola na área, subiu, a bola ficou viva pro Rafael. Afastou, ajudando. Não conseguiu concluir. Corinthians protestou, o Bahia tenta responder, jogar em velocidade pelo meio, carregou demais ali o Myron, travou na hora certa ali o Igor, Felipe, Matheus Pereira não dominou, Hendrick, tenta organizar o contra-ataque, carregou sozinho o Hendrick por baixo, o Igor. Trabalha no Vinícius, fica tocando bem a bola, a equipe do Boca no seu campo de defesa. Vai tentando manter a posse de bola. Olha David, tocando aqui no Igor. Perna direita. A bola tocada no Alexandro. Protegeu, ela vai sobrar no meio. Ajeitou o Lismar. Bonito giro do Igor para se livrar da marcação do Júlio César. Ali, Lala. Sobrou Vinícius, lançamento. Tentava no Neto, vem a proteção do Igor. Brigou Neto com ele. Igor coloca a bola para ali de lado, cede o arremesso lateral. Raul é quem vai para a cobrança lá pelo lado esquerdo, ele mesmo. Bola para a área, sobe a zaga. Era Igor afastando o perigo.
Osmar. Lucas, afasta o perigo pro Lagarto, mete pro campo de ataque. Chega a zaga, bem ali o Igor. Vem com o Melo, zagueiro. Tentou o toque. Chega aqui o Rafinha. Olha Igor cobrando. Levantamento de bola pelo lado do meio.